Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que todos vocês estejam todos bem, tá bom, meus amores? Meus amores, hoje aqui no canal eu vou estar trazendo uma receita de um bolo com recheio de brigadeiro de paçoca. Pessoal, esse bolo fica muito gostoso, ele é simples de fazer e fica muito bonito também. Vamos começar a fazer essa maravilha, meus amores? Então, aqui em cima da mesa, meus amores, eu vou usar 4 ovos, tá? 2 xícaras de açúcar, meia xícara de óleo, uma xícara de 250 ml de leite, 2 xícaras bem cheias de 250 ml, pessoal, de farinha de trigo peneiradas, e vou usar uma colher de sopa bem cheia de pó royal, tá? Vou começar batendo, meus amores, o ovo na batedeira, tá? E o açúcar. Coloquei aqui, tá bom, meus amores? E vou bater tudo isso daqui para ficar bem batidinho, tá? Meus amores, aqui eu já bati bem batidinho o nosso açúcar com o nosso ovo, tá? Ficou esse creme aqui bem bonito, tá? Meus amores, agora eu vou acrescentar aqui meia xícara de óleo, tá? Dar uma mexidinha. Com um creme tão bonito, meus amores. Pessoal, agora eu vou acrescentar aqui a farinha aos poucos, tá bom? E vou mexendo. Aqui tem 2 xícaras de 250 ml de farinha de trigo, tá? Aí eu mexo, tá, pessoal? Vou mexendo e vou colocando, meus amores, um pouco de leite, tá? Aos poucos, tá bom, meus amores? Até terminar toda a farinha, tá? Aí vocês mexem delicadamente, tá? Para não perder o ar na massa, tá, meus amores? Para o nosso bolo ficar um bolo bem macio e bem bonito, tá? Vamos colocar mais um pouco de farinha, meus amores. Mais um pouquinho de leite. Pessoal, esse bolo fica bem bonito, tá? E fica muito gostoso. Eu espero que você esteja gostando da receitinha, tá bom? Como que a gente não pode sair de casa nesse clima junino, né, meus amores? Então, o jeito é fazer um bolinho, né? Com brigadeiro de paçoca, né, meus amores? E comer em casa, né? Não tem nada melhor, né, meus amores? Não dá para reunir todo mundo em casa, né? Então, vamos fazer um bolinho aí pra gente tomar no café da manhã, no cafezinho da tarde. Fica gostoso também, né, meus amores? Meus amores, eu vou mexer tudo muito bem aqui, tá? E daqui a pouquinho eu volto para mostrar para vocês. Pessoal, aqui eu já mexi muito bem, tá? Ó, como a nossa massa ficou. Tá bem bonita, né? Agora, meus amores, eu vou acrescentar aqui uma colher de sopa de fermento, tá? Bem cheia, tá bom, meus amores? Coloco aqui e vou mexer tudo muito bem. Meus amores, eu deixei meu forno pré-aquecendo, tá? Vocês deixam o forno de vocês pré-aquecendo, fica deixar bem quentinho pra gente levar a nossa massa pro forno, tá bom, meus amores? Vou mexer aqui certinho, daqui a pouquinho eu mostro pra vocês. Pessoal, aqui eu já acrescentei o meu fermento, tá? Olha que massa linda, meus amores. Olha que massa perfeita. Então, meus amores, agora eu vou colocar ela na forma. Minha forma tá untada, tá? Vou mostrar pra vocês, tá bom, meus amores? Vou acrescentar a nossa massa aqui. Olha que massa linda, meus amores. Muito bonita, né?
meus amores, então agora eu vou levar pro forno, tá? Vou deixar assando aí uns 45 minutinhos, tá bom, meus amores? Então, daqui a pouquinho eu volto com o resultado, meus amores. Pessoal, o meu bolo já assou. Pessoal, ele ficou bem bonito, né? Ficou bem douradinho, ele tá super fofinho, meus amores, olha isso. Bem fofinho mesmo. E tá super quente também, tá? Meus amores, ele ficou assando aí 45 minutinhos, tá? Meus amores, enquanto ele fica aí esfriando um pouquinho, nós vamos estar fazendo agora, meus amores, o brigadeiro de paçoca, tá bom? Pessoal, então para nós fazer o nosso brigadeiro de paçoca, nós vamos usar uma caixinha de creme de leite, tá? Inteira. Uma caixinha de leite moça. E nós vamos usar, meus amores, 6 paçoca rolhas, tá? E nós vamos usar, meus amores, 1 colher bem cheia de margarina, tá? Que tá aqui, ó. Eu vou usar assim, desse tantinho, tá bom, meus amores? Então, meus amores, aqui nessa panelinha, eu vou acrescentar o nosso leite moça, tá? Vou colocar aqui, ó. Vamos raspar bem certinho, né, meus amores? Meus amores, vou te contar uma coisinha pra vocês. Eu amo leite moça, viu? Não pode ficar leite moça aqui em casa, não. Sobrando, não, porque eu como tudo puro. Fica difícil, né? Meus amores, agora eu vou acrescentar uma caixinha de creme de leite. E a nossa margarina, tá, meus amores? A paçoca eu vou esperar um pouquinho depois, quando o brigadeiro estiver quase pronto, meus amores, eu acrescento as paçoquinhas, tá bom? Pessoal, eu dei uma mexidinha aqui, tá? Agora eu vou levar pro fogo, tá, meus amores? Pessoal, então aqui agora eu vou ligar o fogo, tá? E vou mexer bem mexidinho, tá, meus amores? Até começar a formar o brigadeiro, tá, meus amores? Aqui eu vou querer o meu brigadeiro, meus amores, mais pro lado molinho, tá bom? Caiu um pouquinho de leite aqui, ó. Tá fazendo barulhinho. Não tem perigo, não. E, meus amores, você mexe muito bem, tá? Vocês vão mexendo, tá bom, meus amores? Até a margarina dar uma derretidinha, tá? Meus amores, esse brigadeiro de paçoca fica maravilhoso. Fica muito gostoso mesmo. E aqui o meu brigadeiro, ele vai ficar mais pro lado molinho, tá, meus amores? Eu não vou querer do ponto de ficar, fazer bolinha não, tá? Mais firme não, tá bom? Aqui nós vamos querer ele mais molinho, tá? Vocês vão mexendo aí, meus amores. A hora que tiver quase aparecendo no fundo da nossa panelinha, já tá pronto, tá bom, meus amores? Pessoal, olha como tá ficando, tá, ó? Tá dando uma engrossadinha, tá? Meus amores, aqui agora, eu vou acrescentar as nossas paçoca rolha, tá? Eu desmanchei ela, tá? Apertei todas elas, ela virou uma farofinha, tá bom, meus amores? Então, aqui agora, eu vou colocar aqui, ó. E vou mexendo, tá? Vocês vão mexendo e vai colocando. Então, são 6 paçoca rolhas, tá bom, meus amores? Meus amores, esse brigadeiro fica divino, fica maravilhoso, fica muito bom. O sabor dele é incrível, não fica enjoativo, fica muito gostoso. Agora, meus amores, é só mexer muito bem, tá? A hora que chegar no ponto certinho, eu venho mostrando pra vocês, tá bom, meus amores? Pessoal, quero mostrar pra vocês como ficou o nosso brigadeiro de paçoca, tá? Olha, meus amores, que delícia. Pessoal, mas tá um cheiro tão gostoso nessa cozinha de brigadeiro de paçoca. Muito bom. Então, meus amores, o ponto é esse, ó. Mais pro lado molinho, tá? Então, meus amores, eu vou pegar o nosso bolo,
Vou colocar ele num prato bem bonito, tá bom? Ele já deu uma mornadinha, agora a gente vai desenformar ele para nós começar a decorar o nosso bolo, tá bom, meus amores? Daqui a pouquinho eu volto. Meus amores, coloquei o meu bolo aqui nesse prato. Meus amores, olha que lindo que ficou o nosso bolo, né? Olha aqui, olha a maciez, meus amores. Tá super fofinho, fofinho, fofinho mesmo, né? Agora, meus amores, eu vou acrescentar o nosso brigadeiro aqui por cima, tá? Vou colocando e vocês vai ver como vai ficar bem bonito. Meus amores, agora eu vou acrescentar o nosso recheio aqui, tá? Ó, vou colocando aqui assim, ó. Dá uma. Faz assim, ó. Uma empurradinha assim, com a colher, com a bundinha da colher, e vai caindo, tá bom, meus amores? Gente, que delícia, né? Meus amores, vocês têm que fazer essa receitinha na casa de vocês, viu? Porque fica um bolo. É um bolo simples, mas é muito gostoso. Fica maravilhoso, meus amores. Faça na casinha de vocês, porque eu tenho certeza que vocês vão amar, viu, meus amores? Fica muito gostoso mesmo. Eu espero que vocês estejam gostando da receitinha, tá bom, meus amores? Eu fiz com muito carinho, com muito amor para trazer aqui para vocês, tá bom? E eu vou fazer em toda a volta do bolinho, meus amores. Daqui a pouquinho eu venho com o resultado prontinho para vocês, tá? Meus amores, eu terminei, tá? De colocar o nosso a nossa cobertura. Agora, meus amores, vou pegar a paçoquinha e vou fazer assim, ó. Gente, que delícia, né? Vocês têm que fazer essa receitinha na casinha de vocês, hein? É uma receitinha que vale muito a pena preparar, tá bom, meus amores? Fala pra mim, meus amores, se tem como um bolo desse ficar ruim. Não tem, né? Aí, meus amores, aqui então, no total das paçoquinhas aqui em cima, eu coloquei três paçoquinhas macetadinhas, tá bom? Agora, meus amores, eu vou cortar para vocês verem o resultado. Meus amores, ficou muito bonito, né? Olha, meus amores, bem de pertinho para vocês verem. Ficou muito bonito, né? Agora eu vou cortar um pedaço bem grande para mostrar para vocês. Pessoal, agora eu vou cortar um pedaço para mostrar para vocês de pertinho. Gente, tá tão fofinho esse bolo que ele tá desmanchando aqui, viu? Olha como passa a faca. Vou cortar bem grande, tá, meus amores, para mostrar para vocês, que eu sempre gosto de mostrar de pertinho para vocês, tá? O resultado dessa maravilha. Pessoal, olha isso. Gente, vou pôr aqui no prato para mostrar para vocês. Meus amores, olha isso. Que lindo, né? Vou mostrar para vocês de pertinho, um minutinho. Meus amores, cheguei. Vou mostrar para vocês. Meus amores, olha isso. Olha que show de bolo. Meus amores, tá tão grande, meus amores, que eu cortei aqui um pedação. Quero mostrar para vocês. Deixa eu dar uma deitadinha nele aqui. Pessoal, preciso mostrar para vocês a maciez desse bolo. Gente, tá numa maciez. Não sei se dá para vocês verem de pertinho, olha. Meus amores, olha isso. Vocês estão vendo, meus amores? Que maciez de bolo. Gente, tá tão gostoso esse bolo que eu tô aqui mostrando para vocês, mas com a boca enchendo d'água, meus amores. Olha que fofura, meus amores. Olha que massa maravilhosa. Meus amores, então a receitinha de hoje foi essa para vocês, tá? Foi feita com muito amor, com muito carinho. Espero que todos vocês gostem, tá bom, meus amores?
Não esqueça, meus amores, deixe seu like para me ajudar. Compartilhe com seus amigos, com seus familiares nas redes sociais, tá bom, meus amores? E eu vou ficando por aqui com essa delícia e um grande beijo para todos vocês. Ficam todos com Deus, meus amores. Beijos!